alunos da Faculdade de Engenharia Mecânica da Unicamp participaram no final de agosto da competição Baja Sai Brasil Etapa Sudeste, que aconteceu em Sarzedo, município da região metropolitana de Belo Horizonte, Minas Gerais. O evento é uma competição de carros off-road projetados e construídos por estudantes de engenharia e reuniu 30 equipes de 29 instituições de ensino superior da região sudeste do país. É o principal laboratório de testes para a competição Baja Sai Brasil Petrobras, Sociedade de Engenheiros da Mobilidade, que acontece no próximo ano em Piracicaba. A equipe da Unicamp conquistou o sexto lugar na classificação geral. Conseguimos alcançar a quarta colocação na prova de arrancada, que era uma disputa entre dois carros em 100 metros, quem conseguia maior velocidade. Conseguimos também o quarto lugar na prova de suspensão, que era um circuito fechado onde testava, e acidentado, onde testava realmente a suspensão ao limite. E conseguimos também o quinto lugar em prova de projeto, onde nós apresentamos o projeto para os juízes, o projeto como um todo. Essa experiência é mais uma etapa que a gente consegue alcançar no crescimento da equipe que vem ao longo dos últimos 3, 4 anos. Então, essa competição, nós conseguimos o melhor resultado da história da equipe em uma competição Baja SAE, e agora é uma ótima preparação para a próxima competição, que é a competição nacional em março do ano que vem. O projeto Baja é um projeto de uma atividade extracurricular, onde os alunos da faculdade das engenharias eles podem trabalhar nesse projeto. No nosso caso, é a Faculdade de Engenharia Mecânica, onde a gente tem alunos do curso de Engenharia Mecânica e Engenharia de Controle e Automação. Nesse projeto, os alunos que são responsáveis em, dado uma norma, que é a norma da competição, eles têm que seguir todas aquelas normas e construir um veículo. Então, na verdade, eles têm que projetar todo o veículo e depois que eles projetaram, eles têm que construir, e dentro da competição é tudo checado se tudo aquilo que eles projetaram está dentro do veículo. Essa competição começou já tem bastante tempo aqui no Brasil. E a Unicamp participou desde as primeiras vezes, e aí a gente sempre tem, como é que eu posso dizer, altos e baixos, porque é difícil você ter alunos frequentes na equipe. E aí então a gente começou a fazer um trabalho desde o começo com as pessoas que estão interessadas, de tal forma que hoje a gente tem alunos desde o primeiro ano até o quinto ano. Então isso facilita bastante para o projeto continuar. E a partir do momento que você tem vários integrantes na equipe, a gente consegue estruturar a equipe, dividir o trabalho, todo mundo participar do trabalho, e aí a gente consegue, cada ano, melhorar cada vez mais cada um dos componentes que a gente começa a estudar em detalhes para que o rendimento do veículo seja cada vez melhor. Os veículos Baja Sai são protótipos de estrutura tubular em aço para uso fora de estrada, com 4 ou mais rodas e motor padrão de 10 HP. Transportam pessoas com até 1,90 m de altura e até 113 kg. Além da tarefa de conseguir patrocínio para o projeto, cada equipe Baja desenvolve os sistemas de suspensão, transmissão, freios e o chassi de seu veículo. Em primeiro lugar, ele é importante para a formação dos nossos engenheiros mecânicos e mecatrônicos, né, da engenharia de controle e automação. É uma concretização, uma oportunidade que os estudantes têm de concretizar a formação deles em tecnologia, com uma aplicação tecnológica daquilo, dos conhecimentos que eles aprendem durante o curso. E eu diria que também é uma forma de atrair bons alunos para o curso de engenharia mecânica e, com isso, então, divulgar o curso de engenharia mecânica e mecatrônica da Unicamp entre os candidatos ao vestibular, né, para atrair justamente os melhores alunos. Cabe citar aqui que os alunos têm uma enorme motivação para trabalhar nesse projeto e têm contado com o apoio da diretoria, da prefeitura do campus e da pró-reitoria de graduação em tudo aquilo que eles precisam para participar com sucesso da competição. A equipe ela trabalha como uma empresa mesmo. A gente é uma empresa que tem uma estrutura, a gente tem uma organização, um setor administrativo, então, e o setor de projetos.
Então a gente projeta cada componente do carro, a gente trabalha com alunos de graduação, da engenharia mecânica, mecatrônica, elétrica, computação, e a gente projeta a grande maioria dos componentes do veículo e a gente compra alguns componentes, mas em menas quantidades. A gente faz todo o estudo de viabilidade financeira do projeto, todas as etapas de gerenciamento de projeto a gente realiza durante o decorrer de projeto e depois a gente faz uma análise como seria vender o nosso projeto na competição. Então a gente faz o design do projeto, a gente constrói ele na oficina mesmo, a gente testa e depois a gente compete com ele com as outras universidades. Ela dura 3 dias, a gente tem uma competição de engenharia, então logo tem provas estáticas, a gente tem que provar que o carro é seguro antes dele começar a competir. A gente faz uma prova de motor, pois todos os motores são padrão, não pode haver alteração no motor. E depois que a gente prova que o carro é seguro, a gente faz uma apresentação de projeto e após a apresentação de projeto a gente começa as provas dinâmicas, que seriam prova de velocidade, aceleração, suspensão. E no último dia a gente tem uma prova de resistência, que corresponde ao veículo 3 horas na pista, sem parar, e uma prova cheia de obstáculos, onde mede realmente, avalia a resistência dele. Ser piloto é bem maçante, a competição tem um regulamento que exige a gente ter esse traje aqui, que tem que ser feito de algodão, alguma coisa que quando pega fogo não grude no nosso corpo, o capacete tem que ser esse específico, com a viseira para não pegar terra, luva de algodão, e restritor de braço, para quando o meu braço não ir para fora do carro. E o restritor de pescoço, que também serve para esses obstáculos, se eu cavotar, sair, bater, alguma coisa do tipo. Desde o ano passado para cá, a universidade tem, em primeiro lugar, propiciado um local para a realização das provas, que antes não havia, que é os testes, né, preparatórios para as provas. E este ano também, graças à prefeitura do campus, nós conseguimos também uma máquina para preparar a pista onde os alunos realizam os testes com o veículo. De modo que o apoio da universidade à participação dos alunos no Mini Baja tem sido um apoio importante para o sucesso que tem sido obtido. Queria lembrar que esse é o 16º ano que a Unicamp participa da competição, né? E a classificação da equipe da Mini Baja tem evoluído muito favoravelmente, graças a esse apoio, né? Onde de 70 equipes nós já estamos, e tinha uma posição inicialmente de 50ª, hoje já está entre as 10 melhores do país, e a nossa meta é, graças à manutenção desse apoio, conseguir evoluir para as 3 primeiras posições no ranking nacional. A pista é bem acidentada, bem difícil de ser revisada. Às vezes exige muito do carro e do piloto, com curvas fechadas, degraus, rampas, costelas, oitos, tem que fazer zerinho também. E a nossa pista, hoje, ela foi feita no padrão da competição, para a gente treinar mesmo como que vai ser na competição, para nós chegarmos preparados já para conseguir realizar as provas, que são bem difíceis de serem concluídas. Para mim, como aluna, participar do Baja é muito importante porque a gente consegue ver na prática o que a gente aprende apenas na teoria, na sala de aula. E trabalhar em equipe também é muito importante porque a gente adquire responsabilidade e compromisso com o que a gente faz, que são coisas essenciais para depois, no mercado de trabalho, para ser usado lá. O reflexo disso é, primeiramente, divulgar o curso entre os alunos, né, os candidatos ao vestibular, dar-lhes uma motivação para o curso, para o desenvolvimento do curso, para a sua formação, permitir encaminhar demandas, né, que existem na área tecnológica de conseguir veículos melhores, mais adaptados às condições do Brasil, com eficiência energética, com robustez mecânica, né? Então isso tem sido, para os estudantes, eu acredito, um grande desafio, porque eles conseguem já envolver os estudantes que entram no curso, já começam a participar da equipe, garantir que a equipe se renove, né, e se aprimore cada vez mais.